Quem conhece um velho que só arrasta o rolê? Salve, cabeça. Salve! Tem um amigo meu que curte mamar a rapaziada da casa todo dia. Tá. Por isso a gente chama ele de mano ralo, despejo de leite. Que isso, na cara? Você há uma grande está, chance de você ser filho está, do Luca Muriçoca. Você está banido. Porra. Mandel e cozinhar. Porra, que tu cara. Porra. Você está banido.